Thank you.
Padre Zezinho já está conosco aqui no palco. Queremos agradecer ao apoio da Casa das Meias, Divisão Esportiva, na Rua 15 de Novembro, 184. Casa das Meias, tudo em material esportivo. Peças e serviços, na Rua Visconde de Iaúma. Agradecemos o apoio de JL Tecidos, que tem os mais lindos tecidos e as vantagens para os sulanqueiros da região. O leite que virou uma milha. Leite valorado é muito fácil de ser reconhecido. É só encontrar a vaquinha na embalagem. Estas firmas estão apoiando este grande acontecimento com a realização do Jorok, Amac e Jorique. Conosco também o Francisco Miranda, que veio de Natal também participar deste grande evento. Miranda. Obrigado, Jota. Eu pediria nessa oportunidade a todas as pessoas aqui de frente ao palco para colaborar com a coordenação do evento e uma vez que o contrato firmado com o Cesal para a cessão desse espaço aqui, ninguém é permitido ficar na grama. Será abençoado, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, tu tem. Ali, uma faixa, nós vamos ver, quem trouxe, quem sabe, mas ali a faixa, cartaz, que dei para ver aqui, nós vamos ver. Os jovens de Tupira saúdam o Padre Zezinho, vamos saudar com palmas, comunidade de Tupira. Padre Zezinho está pronto para começar. E a gente vamos agradecer a Deus a presença de Padre Zezinho entre nós este dia, esta hora tão esperada. Vamos de pé saudar o nosso querido Padre Zezinho com uma grande salva de palmas. Vivemos este momento histórico em Santa Cruz. Esta tarde, com show mensagem de Padre